Gravando o Ceslinha. Hoje a poeira tá aqui, tá foda. Vou tacar, tá? Pode tacar. O que fez isso? Não obedeceu o comando, não. Você testou os comandos? Testei. Dei comando, você que fez, só fez assim, ó. Você é muito doido, né, velho? Quem tá olhando, por que você não deu comando pra lá? É ou não é? Fala a verdade. Pra eu achei até. O motor deu 5 graus agora. A terra pura. Poeira que é foda, né? Não ficou com grau demais esse motor não, não. Vamos lá pegar o seu. Entortou, né?